Eu vejo o seguinte. Vejo um festival que nunca termina. Onde você pode ser o que você quiser. Começo para o festival que nunca acaba. Não sai daí. O Horizon chegou para ficar. Perdemos o amarelo?
pedreira. Parece que sou o único que sobrou. Prazer te conhecer. Eu sou a Kira, diretora do festival. Parece que você deixou uma boa impressão em nossos caça-talentos. Acho que esse aqui tem chances de conseguir uma vaga. Rebecca é uma das nossas antigas campeãs. Ela tá me dando uma mão, comandando a série de corridas de estrada do Horizon. Animado? Eu lembro do meu primeiro dia no Horizon. É tudo muito surreal, né? Vou deixar vocês dois se prepararem para a primeira corrida. Boa sorte! Muito bem, vamos colocar você no volante. Mas qual será? Bela escolha. Talvez o hot hatch mais quente do planeta agora. E feito bem aqui na Grã-Bretanha, sabia? Muito bem, vamos criar uma placa personalizada pra você. Arrasa na escolha, hein?
acho que você vai querer sentir como é o seu carro novo. Então te inscrevi em alguns eventos pra você começar. Hashtag partiu. Em 200 metros, você chegará ao destino. Você chegou ao destino. Seja bem-vindo à série de corridas de estrada do Horizon. Participe aqui para ser convidado para mais eventos. Participe lá e algum dia, quem sabe, talvez eu encontre espaço para você na escalação. Para sua primeira corrida no festival, você pilotou muito bem. Continue com esse desempenho para ser convidado para a próxima rodada da série de corridas de estrada do Horizon. Olá, meu nome é Ana. Sou sua assistente de navegação natural automatizada. Vou lhe ajudar a explorar o festival e encontrar as atividades no Reino Unido. Ok, defini uma rota para uma nova corrida na série Corridas de Estrada do Horizon. Oi, novato. Seu rádio tem pré-definido as estações residentes do Horizon. Horizon Pulse, Horizon Bass Arena, Horizon Block Party e Horizon Access. Veja qual você gosta mais. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino. Now
Beleza, deixei você passar para a próxima rodada da série de corridas de estrada do Horizon. Pilotando desse jeito, não tinha como não te deixar passar. Mas ela só começa no outono. Será que você consegue se distrair até lá? Uau! Você é igualzinho ao Frank Beaumont mesmo. Desculpa, Joe Carter. Relações de pilotos do Horizon. Agora, eu tenho uma oportunidade pra você. Estão gravando um filme por aqui e precisam de um piloto dublê. Muito em cima da hora, eu sei, mas... E aí, o que você acha? Olha, não é assim que a gente costuma fazer, sabe? Eu costumo fazer favores e não pedir, mas... Me encontre aqui o mais rápido possível pra eu te apresentar pro Mike Steele. Ele é o coordenador de proezas do filme. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Curva fechada à direita. Curva fechada à direita. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Olha ele aí, futuro astro das telonas. Nem perto do dublê prometido. Você tá rindo? São tipo gêmeos. Você vai servir. Mike Steele, a propósito. A gravação de hoje é a cena da escapada. Vá na direção da Vila Broadway. Está tudo pronto lá. É melhor que o garoto seja tão bom quanto diz. Certo, bora pra Broadway. Pise fundo, tá? Não queremos perder essa luminosidade. Conseguiu! Foi bem rápido. Bom, vamos arrumar tudo. Essa é a parte difícil, mas pelo menos agora você tem o visual certo. É uma fuga clássica de carro. O herói está sendo perseguido por um jato e escapa saltando de um moinho de vento antigo. Não pergunte. Se você é tão bom quanto o Joel diz, vai ser moleza. Aí, não se esqueça de respirar. Só não deixe ele fugir de você. Vou te explicar tudo. Você vai se sair muito bem. Fique à esquerda, mas mantenha o pé embaixo. Lançar veículo de perseguição! E daí que o carinha tá no avião a jato? E daí? Pisa fundo! Faz o ponteiro de velocidade virar ventilador e faz umas manobras evasivas.
malvado errou o alvo e nosso herói está a salvo. Por enquanto. Ótimo! Tudo deu certo. Não relaxe, cara. Ainda não acabamos. Suba a colina rápido e solto, depois desça. Ainda falta o salto. A estrada à frente está bloqueada, então você terá que cruzar pelo campo. Eles vão adicionar algo na pós-produção. Naves espaciais, algo assim. Toda a cobertura das câmeras está marcada, certo? É só alinhar, pisar fundo e rezar. Ei, olhe pra frente! Ignore as câmeras! Faça a cara de herói! E essa valeu, pessoal! Parabéns, cara, você sobreviveu. Acha que consegue fazer isso de novo? Vou passar seu celular para a escalação do elenco. Eles te chamam se aparecer outro trabalho, beleza? Novato, estão rolando os boatos por aí que você conseguiu um papel em um filme novo. Não se esqueça de reservar um tempo para participar da temporada de outono quando você for rico e famoso. Você chamou a atenção de um dos nossos astros do Horizon, o Alex. Ele está procurando pilotos novos para participarem da série de corridas na Terra. Metros, curva à direita. Curva à direita. Chegou ao destino. Certo, nosso amigo ali vai instalar alguns pneus novos para você. Venha me ver depois da corrida se precisar de mais alguma coisa. Ah, é você. Fiquei sabendo das proezas que você fez para o Joel. Você sabe pilotar, hein? Desculpe, o meu nome é Alex. Cuido das corridas na Terra para o festival. Falando nisso, você precisa de um carro capaz de pegar terra. Isso, o Corse. Um dos melhores. Construído e testado nas estradas locais de Essex. Acredita? Ok, primeira corrida na Terra chegando. Vai lá e arrebenta!
Sim. Primeira corrida resolvida. Como se sente? Empoeirado? Brilhante. Acho que você tem um futuro na minha série de corridas na Terra. Faça isso de novo e você pode até chegar à segunda rodada. Parece que você quase se qualificou para a temporada de outono. Lembre-se, quanto mais você pilotar, mais influência desenvolverá. Oh, eu andei ouvindo coisas boas sobre você. Desculpa, meu nome é Jay. Eu acho que eu tenho algo do seu interesse, hein? Tem uma reunião das corridas de rua e eu acho que você vai ter que dar uma olhada. Encontro você lá. Metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. E aí, galera? M
Simpson aqui com vocês na Pulse. Ah, é tão bom estar em casa e no rádio de novo. Adorei nossas férias na Austrália, mas é incrível estar de volta ao Reino Unido, onde eu posso comer um Jaffa Cake de verdade com uma xícara de chá decente. A gente pode até curtir esse sol lindo de verão que estamos tendo antes que volte a esfriar e a chover e... É melhor não pensar nisso por enquanto. Vamos para as músicas! Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 100 metros, você chegará ao destino. Você chegou ao destino. Vamos nessa! Ah, é você! Você conseguiu! Ah, meu nome é Jay. O Alex não para de falar de você. Se pilotar com as habilidades que ele diz que você tem, o pessoal vai te adorar. Ah, antes da gente começar, é bom saber que isso não é exatamente permitido pelo festival. Então não conta pra Kira, tá bom? Tenho que ir. Preciso trabalhar. Mas te vejo por aí, né? Continue vindo a esses encontros, mesmo não sendo oficiais. Eu vou deixar seu nome famoso por todo o Horizon. Tô ansioso pra ver o que você vai conseguir fazer por lá. Divirta-se, tá?
Arrasou. Sabe, tem outra corrida na Terra vindo aí. Tá dentro? Ah, eu e o Jay acabamos de terminar de colocar uma nova placa de perigo. Dê uma olhada se gostar de emoções pelo caminho. Metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Curva à direita.
certo. A boa notícia é que você se classificou para a temporada de outono do Horizon. A má notícia, obviamente, é que ela só começa no outono. Você não se importa de ficar por aqui, né? Fala, galera! Aqui é a MC. Back.